Irmãos! Os livros são tão dentos que se mexem sozinhos! Não. Pera. T. Quê? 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 Alguma coisa. T. G. Que são essas letras? Padre, abençoai a minha placa. Padre, você tá morto. Se tivesse um padre, benzia a minha placa. Hoje em dia, tá benzendo até o cachorro do Coronel Abelardo. Esse é o O. O. Engraçado como cada capela que eu fui tem uma letra... Tem uma... Cor de carpete diferente? Uh-oh, uh-oh, eu tô sentindo códigos vindo. Oh, meu Deus, aqui é O. E aqui é amarelo? Não. Laranja, amarelo, sei lá. Aqui... Ah, eu vou ter que anotar essa bodega. Caneta, caneta, caneta. Ah, tem uma embaixo do microfone. Muito bem. Então vamos rever essas coisas todas. Carpete vermelho. Isso não tem como errar. Vermelho é G. G vermelho. Good. Vocês estão escurão agora, né? Eu acho que vocês não são livros sagrados, não. Vocês são meio. Eu vou sair de firminha, sair de perto, né? Muito bem. Ó, vocês já estão mais coloridinhos. Ou isso é marrom ou isso é amarelo. Eu não vou saber dizer por causa que a textura do Jellycraft é diferente. Minha aposta, eu vou colocar amarelo. Coloca marrom só pra eu orientar. Muito bem. É assim que faz, gente. É na base do improviso. Esse aqui certamente é laranja, cara. Ó. Ó. É naranja. Ok. Deve significar alguma coisa. Com certeza algum outro truque maluco dos monges. Mas ainda assim me preocupa. Deixa aberto. Aham. E é azul. O problema é que o Minecraft tem 3 tons de azul. Com certeza não é cian. Acho que não vou ter que me preocupar com isso. Ah, é roxo. Presumo que tem mais uma sala. Ah, ok. Esse é amarelo, o outro é marrom. Então o amarelo mesmo é D. Que divertido. Acabou, não tem mais capela. Aham, será um código com 6 cores e letras. Tá certo, vamos aquela porta que eu abri a alavanca. Chave colorimétrica. A obra de arte de Redstone. Beleza, vamos lá. Chave colorimétrica, 243 combinações possíveis. Melhor eu procurar pistas. Uhum. God eat dog. Aviso, reproduza as 3 palavras à esquerda com a ajuda do código de cores escondido nas capelas. Ok. Então eu tenho que escrever God, Deus. Só não sei como é que a gente faz pra ativar isso, porque é só colocar? Vamos nessa. É agora que a gente traduz. Então tem que ser vermelho. Nossa, isso é muito escuro. Ok, vermelho. Isso, fica se matando aí. O e D, então vamos lá. O é laranja.
Roxo, não. Não perdi muito cedo. Ele tem que fazer pitch, patch, pitch, patch, pitch, patch, pitch, patch. Ele tem que fazer 8 vezes. D é amarelo, amarelo de verdade. Esse é marrom. Esse é amarelo. Acendeu. Alright, agora tem que escrever it. Comer. E é azul, então aqui tem que vir azul. Agora te perto. Azul. Aqui tem que ficar roxo. Baixo. Ok. A gente tem que tomar cuidado quando a gente faz esse tipo de quebra-cabeça, porque Redstone, ele tem um timing pra fazer as coisas. Eu brinquei um pouco com Redstone algumas vezes, e é complicado. Ah, eu vou ter que dar o giro completo porque aquela cor anterior ao amarelo... Ai, vai demorar. Isso, baixo. Esse é o vermelho. Ah não, ele só tem 3 cores. Acendeu! Yeah! Ok. Agora vamos escrever dog. God eat dog. Deus come cachorro. É blasfêmio isso, não é não? Então, vamos lá, vermelho. Tem que voltar pro laranja. Vou fingir que é isso aí. E agora tem que ser vermelho aqui. São mais 2. O próximo é o amarelo. E agora... vermelho. Então esse aqui não é o laranja. Certo. Esse aqui é o laranja. Não entendi. Dog não. Não é que eu tô colocando vermelho, eu tô problema. Não, cara. Aqui vai o amarelo. Gente, caramba, tô vacilando, hein? Tô vacilando. É a fome, gente. Eu não almocei ainda. Ah, carrinhos de mineração de segurança. Sente no carrinho e aperte o botão. Sentei. Apertei. Terminus. Fim. E aí? Ah, porta ali. Cadê? Você não vai mais suspirar? Jardim. O Le Jardim. Le Saída. Deixa o checkpoint aberto. Ah, é. Tem aquele negócio de tirar o ovo que a gente vai ter que fazer. Oh yeah. Tirar o ovo. Cadê? Acenda as 4 tochas para abrir as portas do jardim. O jogo de tirar o alvo pode não funcionar da maneira correta. Se você acertar todos os alvos... Olá, ovelha. Se você acertar todos os alvos e a porta continuar fechada, quebre o vidro e puxe a alavanca. Eu podia fazer isso agora, né? Bom, enfim. Pela ciência, a gente vai jogar direitinho. Ah, os escoteiros esqueceram de guardar o jogo de arco e flecha deles. E eles bloquearam a porta do jardim. Acerte os quatro alvos no olho para abrir a porta. Ah, malditos escoteiros. É o apocalipse, posso andar com tudo.
você vai pra cá. Isso. Agora eu tô armado. E... yeah! Jackpot. Não, que jackpot? Tô falando errado. É bullseye. Yeah! Esse, ele já tá amarelo. Ele tá amarelo, tinha certeza que ele tava amarelo. Olha, daqui eu vejo ele amarelo, que estranho. Ah, ele fica azul. Ah, entendeu. Nossa, eu tenho que fazer a mira mais absurda. Mirar na tochinha. Um pouco assim. Yeah! Aí sim! Acendeu, acendeu, acendeu e acendeu. E a porta... Clift Ploft Steel, a porta se abriu! É! Quebra a janela! Eu passei toda a minha vida cuidando desse jardim. Uma vida solitária e desprezada por todos. Exceto minha ovelha. Eu cuidei. Eu importo muito com ela. E só porque é o fim do mundo. Não significa que você possa andar no meu jardim. Droga! Arthur, o jardineiro. Só sobramos eu e você. Sua sorte é que deu o vidro, cai fora. Checkpoint. Cama de checkpoint. Se for de dia, vai dar uma volta no parque, então volte aqui para descansar. Ih, caramba. Eu vou ter que dar outro pulo. Não, não esqueça, nossa árvore de 400 anos. Vamos dar uma volta pelo parque. Quantas ovelhas! O que que é? Ah, tá. É grama. É terra aqui. A ovelha comeu. Aqui, uma coisa escondida. O parque fica muito... As árvores ficam muito bonitas com... Eu já vou ver ela. Mas ela tem cara de ser a continuação... da história. O que é isso? Esponja? Não sei o que é. Vamos passear pelo parque. Jardim à Francesa. Le Jardim à Le Francesa. Eu amo minha ovelha, mas... Eu amo minhas ovelhas, mas se uma delas começar a comer minhas flores, eu vou matá-la! Arthur Jardineiro. Bisnento. Realmente bisnento. Onde é que tá o sol? Sol? Ih, vai demorar. Eu vou ter que dar uma bela num rolê nesse jardim. Aqui tem uma placa, o que está escrito? Ah. Esconderijo é muito fácil, não acha? Como assim tem um relógio? Ah, me dá os cogumelos também, porque... Por que não? E vamos nessa. Tem bastante parque para andar.
Não sei o que que é, mas eu já tô puxando. Ui! Pera aí, a alavanca tem alguma coisa muito importante, então pera aí. Something huge is happening. Tem um tiozinho correndo. Não ande na grama. Sente. São Messi. Tá bom. Outra. Puxa. Jardim inglês. Senhor, tenha piedade da minha ovelha, Arthur Jardineiro. Ele teve. Deixa eu falar, mas ele teve. Nenhum animal foi machucado durante a criação desse mapa. Sério? Ah! Nós não gostamos de estatísticas. Eu disse não ande na grama. Esta é uma árvore bem grandinha. Essa árvore é um presente generoso de Lord Tolkien. Eu tranquei esse botão graças a 4 alavancas. Ah, é isso que eu tô baixando. Que bom, já achei 2. Despachadas espalhadas ao redor do jardim. Ative-as para poder usá-las. Arthur Jardineiro. Ok, Marvel de Tolkien. Tolkien era inglês. Inglês? Eu não lembro agora. Mas pessoal, na Europa é tudo bem relacionado um com o outro. Muito bem, são 4 alavancas. Eu vou chamar no jardim, uma embaixo do São Messi. Será que não tem uma no laguinho, não? Ah, que falta que faz os peixinhos no Minecraft, né? Olha só, ia ser tão bonitinho se tivesse uns peixinhos aqui. Vamos continuar pro outro canto, de repente. Aposto que tem um escondido atrás da árvore, não tenho certeza. Zen Garden. Ah, tipo um jardim japonês. Vamos lá. Tenho que matar tempo antes da noite. Na verdade, a noite já tá chegando. Eu preciso descobrir onde é que tá as alavancas. Pacote de celeste, tudo bem legal. Ah, se não. Musicoterapia. É bem japonês. Opa, achei. Não é para dar flechada, para você levantar a alavanca. Falta um. Será que tá aqui no jardim japonês também? Tem espaço pra isso, né? Cara, bem legal. Eu não tinha usado a textura, o pacote de texturas do Jellycraft antes, porque eu sabia que esse mapa ia precisar. Daqui pra frente até posso tentar usar de novo, porque ele tem umas variações e tal. Certo. Eu achei algumas alavancas. 3, falta uma. Daqui a pouco a noite chega. Sai daqui, morra! Eu aposto que tá atrás da árvore. Eu tenho certeza, tem que estar em algum ponto atrás dessa árvore.
pelo outro lado. Bingo! Visual bem legal. Olha que louco! Screenshot! Ah, você jogou um mapa terrível. Não é possível. Não, gente. É uma questão de lógica de redstone. Redstone é tudo ligado por fio. E se você vai fazer um quebra-cabeça que você tem que ativar várias coisas ao mesmo tempo pra ativar um determinado mecanismo, a melhor coisa que você pode fazer é colocar um aperto. Porque dá muito menos trabalho. Aí você pode espalhar bem o redstone pela área. Vamos lá. Você dormiu? Você tira uma sonequinha? Vamos tirar a sonequinha. Esse cara faz questão que eu durma. Tá bom, vamos lá. Eu fico até com medo quando coloco uma cama assim no mapa tão tranquilo. Na última vez eu quase me esborrachei no chão. Vamos dormir. Vamos dormir. Como assim? Como pingou um ovo assim em cima de mim? Que... Vamos lá, vai. Cada coisa maluca que me acontece. Muito bem, gente. Está de dia. Eu tirei meu... Nossa, agora que eu tô vendo, tem umas linhas ali, ali... Aquele arco desconhecido. Ainda vou descobrir o que é aquilo. Eu tenho certeza que eu acho que eu não vou querer descobrir. Isso é Soul Sand? Você, galinha preta do mal que botou um ovo na minha cama enquanto dormia, né? Toma. Uma filha, isso, divirta-se. Que engraçado esse caminho subterrâneo. É bem bonitinho até que ficou. Grades.